trabalho. Already. Go stronger. What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way. I will not surrender. I will do my best until I get put under.
puta. Meu Deus do céu.
desafio aqui? Sinceramente, não sei, papai.
Wish you would have noticed me earlier. Now my coat is all charred. The infamous son of Sparta. I'm looking like a pigeon slain by your sword. Yeah.
ugly ass back through that gate. It's your call, pal. I've retreated once, and will not do so again. That's a letdown. I was hoping for a bit more than just a few sparks. So big from where I'm standing. It's just you, Mr. Savior. Thank you.
tá mesmo? Thank you.
difference between us. You surrendered your humanity. Is that simple? But you are not human. So why am I inferior? You assume humans are weak. Okay, yeah, their bodies lack the physical ability of a demon. But humans possess something that demons don't. What? What is it that demons lack? Please, for the sake of my research, please, tell me! No, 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 no! No! If you're gonna continue your research in the next world... No! Do your homework first. And the rest is silence. I know this thing's a major cultural artifact, but it's bad for the community. You get it back? That's one sword. And one to go. Need some company? I think you better help the others. Try to get them as far away from here as possible. Got it. Yeah, it kinda tainted the view. So, you ready to fight now or what? You traveled this far to fight me. You could never touch the power of the Savior. Sounds like you're overcompensating. Besides, I didn't want you to get a creak in your neck for looking down at me. Silence! What would it take for you to alter your position? How about death?
So, you ready to eat your words? Do as you wish. Your attempts are futile. The true form must be inside. Looks like it's up to me to take care of Ugly here. Thank you.
Meu Deus do céu! Pula no bagulho. Costa.
stuff. Da puta. Eu não tenho que subir na mão dele.
Porra, viado. Ah, lá na mão, ó. Vai, porra. Acabou com o grandão. A espada não chega lá, porra. Meu Deus do céu. Sacanagem, mano.
bosta, né? Destrói o bagulho. Erra uma. Tomar no cu. Porra, custava pular no bagulho ali, viado. Meu Deus do céu.
da puta. Sai, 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 sai. Take it out from the inside. Opportunity to save the world doesn't happen every day, you know. Savor it. Yes, I will savor it. Let's clean up this mess. Thank you.
já vem aqui terminar as tosse. Esperando um estouro de fogo ali, lá no cu. Opa, amiguinho, foi mal. Pelo jeito tem friendly fire aqui. Tem friendly fire? Não, não tem friendly fire. Vamos sair no limpo aqui, filha da porra. Essa porra aqui, munição. Não preciso mais disso. É como se o colapso se repetisse. Vamos nessa. Precisamos ir andando. Vou no porrete. Com toda certeza, não. Ninguém faz ideia do trabalho que é pra limpar essa coisa. Será que estoura? Essa deve ter doído. Não sei se deu dano nos amiguinhos, mas... Vamos testar. Você morreu? Eu não. Vem aqui. Rafa, ó. Preciso disso. Munição, família. É munição no bagulho. Vou meter bala nessa porra. Ei, pra onde você foi? Essa porra vai explodir. Dessa vez tivemos sorte. Tô precisando. Porra. Walker, você não foi treinado pra usar isso aí? Toma mais cuidado por onde você anda. Estávamos achando que éramos os únicos. Precisamos de ajuda. Estamos presos no velho
Eita, já tá avisando. Ou vieram pra contar. Peguei o que precisaram e foi embora. Dropei a arma no chão. Dropei a arma no chão. Meias, calças, carregadores. Pário. Pra todas as necessidades das garotas. Comprar. Ó, 12. Eu tenho dinheiro? Não, não tenho dinheiro. Não, tenho dinheiro. Não vai te ajudar. Mas pelo menos você vai morrer com estilo. Aí sim. Nada vai te salvar. Bomba. Uau! Um mercado especializado em guerra! Bora lá! Bora. Terminar essa porra aí. Yeah.
Ah, puta. Nossa, amiga. Não desvia da boneca, então. Rabudo? Ah. Ah.
tá? Tomar no cu. Ai, tomar no cu. E você agora, Ronaldo? Nossa.
tomar no cu, velho. Puta! Aham, pegou. Okay.
tomar no cu.
tomar no cu.
Ufa! Cara, pô. Filha da puta desses cachorros, caralho. Que mentira!
puta! Shaking things up in here. Hey, kid! You should see what I'm going through. Guess we're in the same boat then. Using Kidia. What is that? Love. Look it up. Come on, kid! Time to finish this! Right.
what's up on my end. Don't be too sure, boy. Although flawed, the power of the Savior is beyond that of which you can defeat. Parece uma puta. No cara.
Deus do céu. Aí. Ah, viado. Yeah.
assim, viado? Could take those legends too literally. But I do know that Sparta had a heart. A heart that can love another person. A human. And that is what you lack.
over. Puta, cara. Menopo. Tem que bater na mão, filho da puta, mas não pega. Guess I should thank you. But that'd be out of character. Maybe you should just throw an insult my way instead. Yeah, that sounds better. Still, I owe you. Ah, don't sweat it. I had my reasons for helping. Take care of yourself. Wait. You forgot this. Keep it. What? I thought this meant a lot to you. Well, that's the only kind of gift worth giving. Pegaram a puta ali atrás.